professor Brito Brasil, seja bem-vindo à Jornada do Teclado Arranjador, um evento que eu quero que você mude sua mentalidade sobre aprender teclado, você conheça mais do potencial desse teclado aqui que eu estou tocando agora, você entenda o potencial que você pode atingir nesse teclado, o que esse teclado tem de... Deixa eu aumentar aqui o volume, rapaz, aumentar aqui o volume aqui do microfone lá no teclado, para você entender o potencial desse teclado, o potencial que você pode atingir nesse teclado, o que, que ele pode trazer benefícios para você, né? E qual é o mapa para você atingir tudo isso aqui nesse teclado, tá certo? No vídeo de hoje, no episódio de hoje, a gente vai tratar das 5 razões por que você deve entrar aqui no mundo do teclado arranjador. Mas só que eu não posso prosseguir nesse evento sem falar o que é um teclado arranjador. Muitos de vocês já devem saber o que é um teclado arranjador, mas eu não posso me dar o luxo de pensar que todos que estão aqui sabem ou têm certeza o que é um teclado arranjador. Por isso eu vou tirar uma dúvida bem rápida aqui. A gente tem aqui basicamente 4 tipos de teclado, certo? 3 ou 4, mas vamos botar aqui 4 no máximo, se eu me esquecer, vocês me corrijam, tá? Mas o primeiro tipo de teclado que eu quero falar, vou falar do básico até chegar no arranjador, certo? O mais básico que tem é um controlador. Como é o teclado controlador? É tipo, tem alguns botões aqui, tem as teclas, mas ele não tem som nenhum, né? Ele, você toca nele, deixa eu ver se eu consigo simular aqui. Você toca nele e ele não tem som de nada. Ele não tem som de nada, porque ele é justamente para controlar sons que estejam no seu computador, controlar módulos, né? Tem os módulos do teclado, que tem um som do teclado numa caixa, num módulo, numa caixa, né? Você vai controlar tudo em caixa. E aí você vai controlar os sons através dali, como se fosse o cérebro do teclado, né? Você pode adquirir. Eu já trabalhei assim também, antigamente, em 2010, e tinha um módulo da Korg. Tinha vários sons lá e eu controlava os sons, pronto, tocava com o meu teclado controlador, certo? Agora, a maioria dos teclados normais, eles podem funcionar com o controlador. Esse meu teclado é um arranjador, mas eu posso colocar aqui no computador e controlar o som do computador, não é legal? Então, o teclado controlador geralmente é uma opção mais baratinha para deixar já no estúdio aqui, etc. Mas eu não recomendo você começar com o controlador. O segundo tipo de teclado, eu vou na evolução de recursos que tem no teclado, certo? O segundo tipo é um piano digital. Então, o piano digital geralmente é um teclado que imita o piano. Então ele tem porque o piano ele tem uns martelos, tem a tecla maior, mais profunda, tem mais sensibilidade. Sensibilidade é aqui, ó. Deixa eu botar aqui o som do piano. Sensibilidade é fazer isso aqui, ó. Só que esse teclado arranjador, o problema dele é que ele não tem muita sensibilidade, ele só faz. Ele chega até aqui. O piano ele faz. Ele vai até muito alto, porque a tecla dele é profunda, grande. Tem os martelos, você consegue simular mais, tocar baixinho, tocar forte assim. Então ele termina sendo bom nesse esquisito, certo? Então o piano digital, ele tende a imitar um piano. Então todos os recursos dele é voltado para simular um piano. Então ele vai ter de melhor o som do piano, né? E não vai, você não vai ter bateria aqui, guitarra, nada, né? Só o piano. Vai ter o som de piano. E geralmente esses pianos digitais, eles botam de bônus outros sons de piano, um som de cordas, né? Strings aqui, botam um som assim. Botar algum som assim, um órgão, pronto. Mas o forte dele mesmo é o piano. O terceiro tipo de teclado é o teclado sintetizador. Como é o teclado sintetizador? Ele é parecido com o arranjador, mas ele não tem ritmos automáticos, não tem ritmo para ser controlado. Ele vem com som de piano, às vezes vem com a tecla assim mais simples como a do arranjador, leve.
Mas aí tem vários sons, né? Tem som, vai ter som de violão, de guitarra, de acordeon, né? Strings, metais, né? Que é os sintetizadores, som de sintetizador. Então o teclado sintetizador, e eu vou colocar aqui, eu estou me referindo mais ao teclado Workstation, né, que tem esses sons. Ele é um teclado mais voltado para timbres, para sons, e é o que o pessoal mais usa em banda, certo? Então você vai ter aí o cara da banda usando som de strings, né, para fazer. Enquanto tem a banda tocando, cara, no baixo, no violão, na guitarra, outro na sanfona, não sei o que, o cara do teclado arranjador, né, aqui, quando pensar no metade dele. E é mais ou menos isso que vai trabalhar, né, o shape, texto e sintetizador. O sintetizador, geralmente, quando é analógico, assim, teclado sintetizador, você consegue manipular mais os timbres, mudar mais o timbre, né, principalmente os timbres eletrônicos. Aí vai mudando só algumas características do som. Mas é basicamente teclado Workstation e sintetizador, são teclados de timbres. O teclado Workstation, a diferença é porque ele tem um recurso que você consegue fazer playback, ou seja, você grava a música toda, trecho de música, etc. Mas para resumir, aí, teclado Workstation e sintetizador, sintetizadores, eles são mais de timbres aqui para você tocar, geralmente com bandas. E aí a gente evolui e chega para os teclados arranjadores, que é o tema desse evento, e também o teclado que tem aqui no momento. O teclado arranjador, ele tem nas vozes, nos sons, o que um teclado station ou sintetizador pode ter, né? Tem um som de piano, de órgão, violões, guitarra, acordeões. É voz, baixo de som, né? Que é o que eu estou mostrando aqui. Bateria, o sintetizador também tem som de bateria, etc. Só que ele tem uma função aqui do lado esquerdo do teclado, que é voltada para ritmos, é acompanhamento automático com ritmos. Então o que eu fiz aqui, ó, eu estou com o piano aqui ativado, mas eu vou ligar o acompanhamento automático. Já está com outro som aqui. E aqui tem um set de botões para controlar o ritmo. É, o ritmo é a banda, então vai ficar bem animado, ó, ó. Certo? Se eu apertar aqui, vai dar uma virada na bateria, ó. Certo? Ó. Só a bateria, se eu bater aqui o acorde, ó. Dó maior. Mi maior. Então, ele tem uma série de recursos, tem até introduções automáticas, ó. Botões de finalização, então tem uma série de recursos aqui na parte esquerda que você vai controlar o ritmo. Então essa é a diferença no teclado arranjador, que ele tem sons, timbres, né, guitarra, etc, etc. E na parte esquerda você pode ativar aqui o acompanhamento automático com ritmos, para você tocar diversos ritmos mundiais, locais, né? A maioria já deve saber disso, mas vamos supor que eu queria tocar aqui um jazz aqui, já tem aqui, ó. Thank you.
parou. Então você vê que fica bem legal, tá? Então, entendido isso, né, da questão teclado arranjador, né, todo tipo de teclado, principalmente eu quero que você entenda que tem um teclado arranjador. Agora eu lhe pergunto, para quê? Por que você quer tocar teclado? Para que motivo? Qual motivo? Que ele move a tocar teclado? Então, eu quero que você pense um pouquinho. Por que você quer tocar teclado? Pense, e eu quero que você deixe, se tiver alguns aba de comentários aqui abaixo do vídeo, você deixa. Se não tiver, você joga lá no grupo daqui do evento. Você pode escrever ou jogar um áudio. Eu quero tocar teclado, porque não sei o que, não sei o que, não sei o que. Certo? Deixa lá na comunidade. E agora a gente vai para o conteúdo principal deste episódio, que são as 5 razões por que você deveria estar tocando teclado arranjador. Para quem já tem e já está tocando, meus parabéns. Ou por que você deveria começar com um teclado arranjador. Mas antes eu quero parabenizar os alunos Jackson e o aluno Lorival Pereira, de 75 anos, por estarem desenvolvendo bem os seus teclados. Oi pessoal, eu me chamo Jackson, sou aluno do professor Brito Brasil e gostaria de falar sobre o curso do professor Brito Brasil. Pessoal, eu recomendo o curso do professor Brito Brasil, é um cara sério, ensina direitinho, entendeu? Então eu estou muito feliz em estar fazendo esse curso com o professor. E professor, obrigado por tudo. Sempre que tenho dúvida, eu mando no grupo, né, do Telegram, e ele tira todas as minhas dúvidas. Então eu estou muito feliz, cara, por ser um curso online. Eu nunca tinha estudado online, mas é o melhor curso que tem hoje, para mim, eu acho, online. Porque, tipo assim, às vezes se você está estudando presencial, às vezes você sai da escola com alguma dúvida, alguma coisa, e o curso online não, você tem o vídeo ali, entendeu? Para você assistir quantas vezes quiser e tirar dúvida também com o professor. Então, estou muito feliz, tá, professor, de estar estudando com você. Parabéns mesmo. Você está sempre tirando minhas dúvidas e, graças a Deus, eu estou conseguindo até tocar já, né, algumas músicas. Tá? Então, parabéns aí. Obrigado mesmo. E quem tiver vontade, gente, de aprender música, teclado, né, online, eu indico o professor Brito Brasil. É muito bom. Obrigado, professor. Professor Ricardo Brito, cá estou em Imperatriz do Maranhão para falar um pouco de mim e de você, tendo em vista que sempre fui um fã da música. Não tive a oportunidade, enquanto jovem, de estudar música. E de 2019, lhe conheci pela internet. E daí, o primeiro curso que eu comprei foi Mestre Harmônico. Um fã da harmonia, como sou, fiz o curso todinho, que
que serviu de aprimoramento do meu conhecimento teórico de harmonia. Mas isso não é tudo que eu gostaria de expressar aqui para milhares de alunos seus e aqueles que, porventura ou por desejo, faça como eu fiz. Depois de lhe acompanhar por vários meses e vendo a sua capacidade de ensinar, a sua didática fantástica, simplesmente me matriculei em todos os cursos que você ministra nesse país. Tem curso que eu nem sequer ainda acessei. Por quê? Porque o meu nível é um nível talvez de básico para um pouquinho de intermediário. Mas tudo que eu estou falando aqui que é para dizer aos meus colegas, ao pessoal que por acaso queiram estudar música, que se matricule com Brito Brasil, que é a faculdade do forró, que eu sou fã do forró. Só não estou... Só parei um mês, porque meti na minha cabeça que teria que aprender a música, Mulheres, ensinada por você. E aprendi na realidade. Tirei um 9. A minha nota foi um 9. Viu, pessoal? Para quem está assistindo esse vídeo, vai assistir em todo esse país, simplesmente foi um mês de estudo. Mas tem detalhes que eu já estou muito feliz. Então eu recomendo, sinceramente, a didática do professor Brito é diferenciada. Ela simplesmente, você aprende e rápido, desde que se dedique. Porque é o passo a passo, e para quem lê partitura, pode também aprender por partitura. Mas quem não sabe ler partitura, que aprenda no passo a passo com o professor Brito. Fica aqui o meu conselho. Legal demais, eu fico muito feliz quando eu vejo meus alunos aos poucos evoluindo no teclado, e isso é um dos dois motivos porque eu sou músico. Número um, por causa da minha carreira musical, eu gosto de tocar, né, gravar discos, fazer shows. E segundo, porque eu adoro ensinar, criar metodologias, criar livros e fazer com que os meus alunos eles evoluam no teclado. Desde que eu comecei a ensinar particular, nunca escondi nada dos meus alunos, jogo, eu ensinei tudo que eu sabia. Eu queria que o aluno sempre fosse até melhor do que eu, sempre foi essa minha intenção. Então, quando o aluno meu está avançando, eu fico muito satisfeito. Então, esses são os dois motivos, tá? Para quem me conhece, porque eu gosto, porque eu sou músico. Um, para a minha carreira pessoal, musical e tocar, né? Porque eu gosto de tocar. E segundo, porque eu adoro ensinar e passar todos os meus conhecimentos, né? Para que a gente tenha uma comunidade de tecladistas que tem consciência, que está tocando bem, está avançando, e a gente propagar essa coisa boa da música pelo Brasil, pelo mundo, né? Porque eu tenho alunos, seguidores no mundo inteiro, ok? E por isso que eu quero falar aqui das 5 razões porque você deveria tocar teclado arranjador. Para quem não sabe, né, eu sou pianista, mas eu comecei com teclado arranjador, né? E 50% da minha parte musical foi com teclado arranjador. Até hoje em dia, quando eu vou tocar nos restaurantes, quando precisa de teclado, eu levo meu teclado arranjador, porque aí eu faço a parte do sintetizador, como eu falei no começo do vídeo, e quando precisa eu faço a parte do teclado arranjador. É bem legal isso. Mas aqui a razão número 1, eu anotei ali as filhinhas para não me esquecer, tá?
Razão número 1 por que você deve tocar teclado arranjador é porque o teclado arranjador é o homem de uma banda só. Você tocando a teclado arranjador, você fica um homem de uma banda só. Na realidade, você fica um cantor e um homem de uma banda só, tá? Você vai ter a capacidade de cantar, solar e se acompanhar com o teclado arranjador, né? Eu não sou muito bom para cantar, certo? Mas eu vou botar aqui uma balada assim. Vou fazer só um sem letra, só um tchurururu. Então você vai ser o homem com uma banda só e você sabe que isso é muito bom, porque aí se não tiver outros músicos disponíveis, você dá um jeito. Se precisar de viajar para fazer um show e não tiver muitos recursos de viagem, você dá um jeito. Se o recurso para o show, para fazer um show tiver apertado, só quer organizar, você dá um jeito. Então são vários benefícios aqui que eu poderia ficar aqui 30 minutos ou mais nos benefícios de ser um homem com uma banda só. 2. É mais fácil solar e acompanhar. Você viu aqui, para acompanhar aqui é só com a mão esquerda acompanha, ó. Agora, se eu quiser botar aqui também outro som aqui. Vai botar. Ó. Muito fácil para acompanhar. E solar eu mostrei também para você, né? Ó, eu faço um acorde na mão esquerda, ó. Agora, se eu fosse mi alto acompanhar com o som de piano, já é mais difícil. Cadê o som do piano? Piano é lindo, mas você vai ver que é mais complicado você se acompanhar para solar, por exemplo. 3. É mais poderoso para divertir e entreter. Como assim? Você tem um cara no violão, que é muito bom, o violão entrete, né, diverte, todo mundo canta junto. Mas se chegar um cara que toque bem, ou se você conseguir tocar pelo menos a metade que você toca no violão no teclado, você vai divertir muito mais o pessoal dança, né? Você está tipo assim, ó, o cara está no violão. Aí você tem aqui o teclado. Foi no. Deixa eu ver. Thank you.
fica mais animado, né? Eu não botei nem forró aqui pra você. O cara vai tocar um forró no violão e um forró aqui no teclado, não tem nem comparação. Aqui você vai ter som de acordeão, atenção de acompanhamento. Eu não botei nem um forró pra não ficar tão discrepante. Botei uma coisa que é até comum aí com o rock, né? Então é mais poderoso pra você divertir. Se chegar numa festa com seus familiares, numa chácara, ou vai até profissionalmente, mesmo que o cara faz o barzinho, vai o violão, chega você com o teclado arranjador cantando, tocando, é muito mais poderoso. Não tem nem comparação. Quarto, ele vai lhe dar mais musicalidade, ritmo e tempo. Então, quando o pessoal vai estudar teclado tradicional sem ser arranjador, então o professor vai botar um treinamento ou vai botar uma música, uma música lá qualquer. Ele geralmente, para você tocar no tempo, ele vai botar um metrônomo, que é um reloginho desse para você tocar no tempo. Já, deixa eu tirar aqui isso. Já aqui no teclado, ele é um metrônomo ambulante, sem precisar ficar esse relógio chato, ele fica com a bateria. Olha como é melhor aqui com a bateria, bota aqui. E em vez de ficar, você vai ter a bateria aqui automática. Você está o metrônomo, mas está mais animado com a banda, está com mais musicalidade, então a banda acompanha. Você não se sente só, porque se sente que tem uma massa de som, várias pessoas com duas pessoas tocando. Então você não se sente tão solitário como se fosse só um som de piano. E isso ajuda você a tocar no tempo, porque você não está pensando no metrônomo, você está tocando com a banda, e a banda também meio que empurra você para você ir. Aí você tem mais empolgação, é mais divertido de aprender. E também a musicalidade, você vai entendendo os sons, você vai escutando o que é isso. Ah, isso aqui é a bateria, isso aqui é o baixo, isso aqui é a percussão, isso aqui é o violão. Você consegue distinguir e isso lhe dá inteligência. Futuramente, quando você for quiser ser um produtor, você já tem mais noção do que a bateria está fazendo. A bateria está fazendo assim, o baixo está assim. Então você cria mais inteligência musical. Até para quando você for tocar o piano, você sabe o que o baixo fazer. Você entende o que é que cada papel. Então você vai ter mais musicalidade, mais ritmo, mais tempo aprendendo teclado arranjador. Eu comecei com teclado arranjador e quando eu pulei para o piano não tive nenhuma dificuldade rítmica porque já teve todo aquele treinamento, né? E a quinta razão é porque é melhor para shows. Então para quem quer ser profissional, você consegue fechar uma agenda de shows muito facilmente porque fica mais barato o preço do contrato. Se você não souber cantar, você traz um cantor com você, né? Então, para shows também é bem mais prático. Tá? Tem um colega meu, você pode até ver aí, bota a roupa com o nome Pegada de Vilão. Colega meu, pianista, né, tecladista, e ele quer entrar nessa onda no teclado arranjador. Então, ele comprou um teclado. Chamou um cara, um cantor. Rapaz, ele começou mês passado. Foi mês passado, mês atrasado, coisa assim. Menos de um mês ele já tá. Ele não puxou agora a agenda fechada do mês todinho de janeiro. Ou seja, fica fácil de fechar. Se ele fosse para fechar uma banda, uma agenda dessa, todo mundo da banda ia ter que ganhar muito menos, ele ia ter que fechar num preço muito baixinho. Então dá muito trabalho você fechar show assim. Agora, tem só o teclado, o cantor e um sonzinho. Você sai fechando em todo restaurante, bar, show, todo canto, e ainda vai pegando popularidade. Então, o teclado arranjador é melhor para shows do que você levar um trio, um quarteto, um trio assim, bateria, baixo, cantor, bateria, tipo que, tipo que. Já começa a ficar mais gente, então vai ficar mais caro ou todos vão ganhar menos, um dos dois. Tá certo? Então, espero que eu tenha aberto a sua mente sobre tocar teclado arranjador. Para você que já toca também, você agora viu o valor que você tem em estar tocando teclado arranjador. E para quem pretende entrar nesse mundo, que vale a pena, certo? Seja por hobby ou seja profissionalmente, a gente vai falar mais sobre isso. Mas não se preocupe, aqui não é para entrar quem é profissional ou só para quem é por hobby, não importa, é para tocar. Aí o que você vai fazer
um teclado, onde é que você vai tocar, não importa se é no seu quarto, ou se é num show para 1.000 pessoas, ou se é uma apresentação para sua família na sala de casa. Isso não importa, porque eu faço isso tudo, certo? Eu toco aqui no meu estúdio aqui em casa, eu toco lá na sala de casa para meus familiares no evento, eu toco em shows, em restaurantes, então, para mim, é divertido, as três coisas são divertidas do mesmo jeito, tá certo? E no próximo episódio, a gente está chegando agora no final desse episódio, no próximo episódio, você vai ter um mapa para saber quais são os quatro pilares que você deve dominar, né, e os quatro níveis de aprendizado que você deveria estar buscando evoluir. Então, os quatro principais níveis de aprendizado e os quatro pilares para tocar bem no teclado arranjador, certo? No próximo episódio, um grande abraço. Comenta lá o que você achou lá no grupo de alunos, no grupo desse evento, né, de jornada de teclado arranjador. Deixe lá seus comentários, o que você achou, sua opinião, certo? E a gente vai começando por lá. Um abraço!